Pampa Debates. Oferecimento GBUX, Previdência e Seguro de Pessoas. A proteção certa para a sua família. Unimed Porto Alegre, cuidar de você. Esse é o plano. E Biscoito Zezé, carinho que vem de família. Sejam bem-vindos, substituto Paulo Sérgio Pinto. Pampa Debates hoje recebe com muito prazer a deputada estadual Anne Ortiz, integrante da bancada do PPS, Partido Popular Socialista, na Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul, o médico e professor Luiz Pereira Lima, o procurador de justiça, ex-chefe do Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul, Eduardo Lima Veiga, e o advogado Nestor Hein. Hoje é quarta-feira, 13 de abril. Vamos projetar segunda-feira, dia 18. Como será a segunda-feira pós-votação na Câmara dos Deputados, que aceitará ou não o pedido de impeachment da presidente Dilma Rousseff? Quem começa fazendo esta projeção? Posso começar, por gentileza? Muito obrigada. Bom, em primeiro lugar, que é um prazer imenso estar aqui de novo e participando de um programa comandado por ti. Obrigado. Eu estive em Brasília ontem resolvendo algumas questões de agendas lá. E Brasília é só o que se fala, né? Não adianta levar outra pauta para lá porque não tem espaço. Mas o que a gente enxerga no começo disso tudo, onde tinha o PPS, o PSDB, DEM, à frente do processo de impeachment, são outros partidos aderindo ao processo. Ontem mesmo teve o resultado do PP, não do presidente do PP, mas da bancada, que se decidiu por votar a favor do impeachment. PRB, hoje o PSD decide, eu não sei se já... PSD já decidiu a favor do impeachment. A favor também do impeachment. Então o que a gente vê hoje é que quando o barco está afundando... Surpreendentemente o PSD se decidiu por apoiar o impeachment. Mas porque é um partido vejo... que não é nem... O Kassab, que é o homem que comanda esse partido, tanto quanto artificial, porque surgiu do nada, um pedaço do DEM e outro, e foi arrecadando, ele disse que o partido não é de centro, nem de direita. Muito antes pelo contrário. Muito antes pelo contrário. Bom, mas... Mas eu não vejo com surpresa, a saída do PSD, porque a gente está vendo, e até nos discursos dos próprios petistas, que eles já sabem o desfecho. Que o desfecho é o impeachment. Eu não consigo, apesar de saber que é difícil e que as pessoas têm que continuar pressionando os indecisos ainda, e a gente tem a bancada aqui do Rio Grande do Sul, PDT, ainda que pode estar dentro do grupo dos indecisos, mas eu não vejo uma possibilidade de reversão e da Dilma continuar presidente. Claro que ela continua, porque passa na Câmara e depois vai para o Senado, mas ontem também dentro do Senado... com os senadores que eu pude conversar, todos eles favoráveis ao impeachment. O Lazier Martins, que disse, eu quero ver se vão me expulsar do partido, porque eu voto a favor do impeachment. Não vão chegar à expulsão, mas o Estado de São Paulo, em relação ao Senado, publica hoje um levantamento mostrando que 42 senadores são favoráveis e 17 contrários. O Estado de São Paulo também faz um levantamento que é bem diferente do levantamento que faz a Folha de São Paulo, utilizando as informações que os repórteres colhem junto aos parlamentares e também pesquisadores, porque são 503 ao todo. O Estado de São Paulo diz que há 320 votos a favor do impeachment e 125 contra. São necessários 342. Portanto, partindo da contagem do Estado de São Paulo, estão faltando 22 votos para que o impeachment seja aprovado. Cálculo do Estado de São Paulo. Já a Folha de São Paulo tem números bem diferentes. Diz que há 284 deputados a favor do impeachment, 114 contra. Com esta perspectiva, são 115 os indecisos. Uma diferença bastante grande em relação ao número de indecisos do Estado de São Paulo. E qual deles acreditar, doutor Luiz Pereira? Não, o Datafolha, que é da Folha de São Paulo, é muito interessante. O dado mais que chega a ser jocoso são nas passeatas a favor do impeachment, em que as pessoas levantavam o cartaz e assim, Datafolha, eu não estou aqui.
Né? Então, essa é a contagem. Mas a Folha de São Paulo fez um editorial há uma semana e meia de primeira página. É. Nem Dilma, nem Temer. Eleições gerais. Ou seja, eu não quero impeachment. É? Eu não quero impeachment. O problema é que o PT necessita ser desmoralizado para o Brasil precisa ser moralizado. Isso é o dado mais importante que existe. Porque nos tiraram tudo. Nos tiraram saúde, nos tiraram educação e nos tiraram o emprego. Porque o grande programa social que feito pelo país deu emprego. O emprego que é o verdadeiro programa social. E essa taxa de 10% de desemprego, ela é uma taxa mentirosa, Bordi. Sabe por que é mentirosa? Porque não está contando aí o Bolsa Família. O Bolsa Família não conta como emprego. E são milhares de pessoas que não querem ser empregados porque tem que assinar a carteira, senão a carteira perdeu o Bolsa Família. Senhor Ubirajara Castelo Branco, solidarizo-me com o médico Pereira Lima por sua última participação no Pampa Debates, por ter feito uma comparação Brasil-Venezuela. O potencial principal atualmente aqui é o agronegócio. E sendo assim, nossos governantes apoiam o MST e não se pode esperar muito. Saudações, Ubirajara Castelo Branco. Hoje, em conversa com um grupo de jornalistas no Palácio do Planalto, a presidente Dilma Rousseff disse estar confiante em uma vitória, claro, quanto pedido de abertura do impeachment, disse que o primeiro ato, falou sobre o primeiro ato pós-votação na Câmara, na hipótese de o impeachment não ser aceito. A proposta de um pacto, de uma nova repactuação entre todas as forças políticas, sem vencidos e sem vencedores. E ela disse que isso, claro, a proposta de repactuação se estenderia à oposição. O senhor acha que isso é possível, doutor Eduardo? Olha, eu acho que não vai ser mais possível, porque o impeachment vai passar. O que nós estamos vendo nesse momento, eu tive dúvidas em algum momento se o impeachment passaria ou não. Mas o que nós estamos vendo agora é o famoso efeito boiada, né? A avalanche agora é inevitável. E a gente está vendo que todas as medidas que estão sendo tomadas, inclusive a ordem de votação, é no sentido de que se crie as condições e o clima para que o impeachment seja aprovado. Foi uma caretada do Eduardo Cunha. É, mas porque vai essa lá. Fórmula que ele impôs. Começa pelos Estados do Sul. Não, mas, predileto do Roberto Jefferson. Não. Mas o que ele diz é que a última votação, que foi nominal desta forma, foi ao contrário. Eu conversei sobre isso com o Roberto Freire ontem. O que ele me explicou? Antigamente, quando não tinha o painel, uma votação era do norte para o sul, na votação seguinte, do dia seguinte, começava do sul para o norte. O Eduardo Cunha disse que a última votação desta forma foi do norte para o sul. Então, esta votação, por ser nominal, vai começar do sul para o norte. E a próxima do oeste para o leste e a próxima do leste. Não tem. A pergunta burra que eu gostaria de fazer, porque eu entendi a tua sugestão a respeito do senhor Eduardo Cunha. Ele começa... O senhor Eduardo Cunha, nós temos que respeitá-lo. Pelo fato que ele será o grande prócer desse Brasil, porque se não fosse ele, não haveria impeachment. Então, por tudo... Não, o Eduardo Cunha não é o meu malvado favorito. Não é. Por tudo. Não é, não é, não. Por tudo. Por tudo. Porque como eu não sou político, não precisa de voto, é como o Roberto Jefferson. Roberto Jefferson deu uns shows segunda-feira à noite. Show no Roda Viva. Não é como o Roberto Jefferson. Ele pagou a conta dele. E o Cunha está na presidência da Câmara. Vai pagar. Vamos esperar para ver. Não, provavelmente vai pagar a conta aí dele. Aí quando ele pagar a conta só dele, nós podemos comparar os dois. Só que ele teve a coragem, que outros não tiveram, de ao ser desafiado, a desafiou. E parece que vencerá essa batalha. Depois, ele está livre para ser preso. Roberto Jefferson estará em Porto Alegre em meados de maio. Vem para um evento, lançamento de candidaturas à Câmara Municipal, à Prefeitura,
em Porto Alegre. E estará aqui no próprio debate. A pergunta do Armando, no início do programa, era a seguinte. Qual é o quadro com qual a nação vai se defrontar após sabermos o resultado do tipo? Esta era a pergunta. Então eu vou me fixar na pergunta. Obrigado, eu vou incluir uma palavra, então, na minha resposta. Alívio. Alívio e um suspiro. Não significa que isso dure. Bom, eu queria dizer o seguinte. Suspiro. Em primeiro lugar, o nosso médico predileto, ele está certo, mas enganado. Né? Não há nenhum debate para desmoralizar o PT. O PT conseguiu, habilmente, discutir tudo, menos o que está causando essa comoção. A destruição da Petrobras. Exatamente. Ninguém discute isso. Só se é golpe, não é golpe. Só para terminar. Mas a oposição deveria. Não discute. Há discussão sobre o que nos levou a este grande passo. Não há discussão. Essa discussão não é travada em lugar algum, nem em debates de televisão. O que causou esse problema que nós estamos nos referindo hoje? Clima pós-impeachment. Se não ocorrer o impeachment, deverá ser retirada da gaveta aquela fila de pedidos de impeachment que acontece lá, porque alguns com outras fundamentações e razões, então tecnicamente seria possível acionar um terceiro pedido de impeachment, dependendo da avaliação que cada um vai fazer. Por quem? Pelo presidente da Câmara. Se alguém... Sim, mas tem que ser ele, não pode ser eu, nem tu. Não, por quê? Óbvio, seria qualquer um que fosse lá. Não teria coragem de fazer. Teria. Bom, não teria coragem. Bom, já perdi. Se não fosse um vendido. Estamos falando sobre o que aconteceu amanhã. Se passar o impeachment, eu me preocupo com o quadro de violência, que eu não acho que vai ser alívio. Vai ser alívio para as pessoas que acho que vai haver reações violentas nas capitais. Um alívio para a população inteira, estou falando não, em geral, não para o Lula. Acho que o exército do Lula vai agir, nós teremos quebra-quebra, teremos distúrbios de rua, será um quadro muito... Mas, eles já estão acampados ali na Praça da Matriz e não sabem nem o que estão fazendo. Só para terminar, porque eu me perco, eu estou velho, estou meio gaga, eu me perco. Eles estão ali na Praça da Matriz com foices. Sim. O que aconteceu em Porto Alegre uma vez que foices andaram longe da terra, pela cidade? Então, eu quero dizer o seguinte, na minha visão e nas informações que tenho, nós teremos um possível quadro de violência após impeachment. Também dentro desse quadro de tudo que aconteceu, me parece que agora não é o momento de discutir isso. O Brasil tem que caminhar para um sistema parlamentarista. As democracias sólidas, mas não discutido agora de afogadilho, como já foi no passado. Mas só quero dizer o seguinte, só tem um presidencialismo no mundo sólido, que é o dos Estados Unidos. Todos os outros sistemas presidenciais têm problema. E as 14 maiores democracias do mundo são parlamentaristas. Agora, isso tem que ser... Mas nos Estados Unidos, o presidente consegue trabalhar sem ter a maioria. Para isso acontecer, não tem ligado. Porque agora está todo mundo se queixando, Armando Brustel, o impeachment é um instituto perverso do presidencialismo. Eu não estou discutindo este, não vou perder o foco. Veio da Inglaterra, foi modificado para os Estados Unidos, mas o presidencial... Veja só, estão falando a golpe, não a golpe. Não a golpe porque o Supremo Tribunal Federal deu o roteiro do impeachment. E segundo, porque no impeachment tu não precisa fundamentar o voto. Não, a pessoa que votar não fundamenta o voto. É político. Diz sim ou não. Exatamente. Então isso é uma balela, isso é uma bobagem. Quem sofre processo de impeachment é julgado pelo conjunto da obra. Perfeito. Então diz assim, na Constituição fala lá, ferir o orçamento. O que é ferir o orçamento? Vocês acham que não aplicar na saúde é ferir o orçamento? Pode. E pode, se não tiver condição política, pelo conjunto da tua obra, ser condenado por uma filigrana de uma questão referente ao orçamento. Vamos agora às informações do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Rio Grande do Sul. CREA RS, em foco. O Conselho de Engenharia e Agronomia do Rio Grande do Sul, entidade que representa os engenheiros e demais profissionais da área tecnológica, manifesta apoio ao encaminhamento em caráter de urgência das leis estruturantes do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Rio Grande do Sul, em cumprimento à emenda constitucional número 67 à Assembleia Legislativa, por compreender que o Corpo de Bombeiros deve ser desvinculado da Brigada Militar. CREA RS, valorização e defesa da área tecnológica. Recebo mensagem de Fabiana Caldeira, que diz, seja quem for que ganhe a disputa domingo, o Brasil perdeu com um governo corrupto por 13 anos no poder.
e uma gangue de falcatruas liderada a gangue pelo PMDB, PP e PSDB. Estaremos entregando a chave do banco para mais uma quadrilha treinada e super experiente desde 1988, que tem outras facções já expostas. Fabiana Caldeira de Canoas, incendiando tudo. Deixa eu dizer uma coisa para Fabiana. Eu vou me secundar aqui o que o meu amigo Nestor estava dizendo. O sistema parlamentarista é infinitamente melhor que o presidencialismo, não tem dúvida nenhuma. Mas o nosso presidencialismo é pior que os outros, muito pior que o americano, por exemplo. Sim. Nós temos um problema, Fabiano, e tu vai entender, evidentemente, que nenhuma estrutura é melhor que as pessoas que compõem essa estrutura. Não pode ser melhor. Se as pessoas que estão ali são ruins, a estrutura será ruim. Mas a estrutura brasileira não favorece a que pessoas boas a ela acorram. Nós temos uma estrutura que elege um governo e depois esse governo tem que fazer maioria. Compreenda, por favor, que ninguém governa sem maioria. Quando se elege um presidente, um governador ou um prefeito, ele precisa de uma maioria no legislativo para poder governar. Precisa aprovar leis, precisa aprovar uma política, isso precisa ser aprovado no legislativo. Então a gente elege um presidente ou uma presidente, uma mulher presidente, como é o caso agora, e ela precisa fazer maioria no Congresso para que possa aprovar as políticas dela. Como é que ela faz essa maioria no Brasil? Isto vem desde a Constituição de 88. Ela, se fosse parlamentarismo, o sistema parlamentarista seria o contrário. Se faria uma maioria no parlamento que escolheria um governo. Não, aqui nós escolhemos um governo e dizemos para ele, agora te vira para fazer maioria no Congresso. E essa maioria vem sendo feita desta forma. Através da corrupção, através do loteamento dos cargos, através da construção de cada vez mais ministérios. E 39 não vai bastar. O próximo governo vai ter que ter 50 e o outro vai ter que ter 60 ministérios para poder ratear, lotear o governo para construir essa maioria. E aí nós temos 29. 30, são quantos partidos hoje? São 29 ou 39? Esses dias? São 35 partidos. 35 partidos no Congresso Nacional. E mais 20 então, pedindo assim, inscrição. E nós vamos ter cada vez mais este sistema que favorece quem? As más pessoas. Senhor Alexandre Carvalho Rodrigues pergunta, por que nenhum governador antes entrou na justiça para reduzir os juros da dívida com a União? Por quê? Alguém? Não sei dizer por quê, eu sei dizer que o Tarso conversou e acabou não indo às vias de fato, que é entrar na justiça. Eu acho que essa conquista, entre aspas, porque é uma liminar, né, do estado do Rio Grande do Sul, mas... tem possibilidade de subsidiar. Que tem possibilidades, exatamente. E os juros são exorbitantes, e a dívida já foi paga, segundo alguns economistas, mil vezes. Eu acho que agora chega o momento que o Estado tem condições de pagar a folha, que é fundamental. A gente não pode entender isso, aceitar que os servidores tenham seus salários parcelados da forma como está sendo parcelado, e principalmente a falta de investimento em segurança. Então, essa questão é uma boa notícia, né, no meio desse turbilhão todo. Uma boa notícia que vem pro, nosso estado. Não, mas no meio do turbilhão, porque o turbilhão, o que está acontecendo nacionalmente influencia a nós aqui também no estado do Rio Grande do Sul. Não tem como separar e dizer, não, a política nacional. Não acontece nada, nada no governo federal. Há quantos, eu acho que desde o início do ano, ou do ano passado ainda, que o governo não faz, não tem nenhuma agenda propositiva e simplesmente... De defesa do seu governo. Isso é depressão, chama-se depressão. Exato, por isso que eu acho que não tem mais como continuar. Eu acho que essa discussão, me perdoe eu colocar essa discussão, ela, sobre o impedimento da presidente, tem que ser, o foco é este aí. O depois, Nestor, no meu entendimento, é o depois. Mas são vaticínios. Nem se pode discutir isso agora. Nem há clima. Se, mesmo correndo este risco, o PT tem que sair do poder. Ele tem que ser extirpado. Mas vai. Faz uma projeção da votação do Partido dos Trabalhadores nos últimos anos em Porto Alegre. Não, vamos chamar de PT, para o Partido dos Trabalhadores. Do PT. Hoje, Armando. Armando nunca trabalharam na vida. Fui até a PUC para assistir uma conferência do professor Iris Ganda. Não, é que podem ouvir PT. Martins. Ah, bom. Uhum. E aí ele fez várias considerações. Queria saber, recebi um amável convite da direção da Pontifícia Universidade Católica,
E entre as coisas que o professor Ives Ganda falou com muita razão, é algumas coisas que dizem respeito ao impeachment. Não existe impeachment de vice-presidente da República. Não existe. Isso é de uma inadequação total. O vice-presidente da República assume os impedimentos do presidente. Aqueles decretos assinados já eram da própria administração, que ele tinha que assinar porque ele estava ali. Sim. Segundo o professor Ives Ganda, não há na história do impeachment de vice-presidente da República. É quem está no exercício do cargo que sofre o impeachment. Segundo, não há possibilidade de resolver essa questão no Senado, a não ser que exista alguma questão técnica, de se discutir o mérito do impeachment no STF. Porque na comissão processante, no Senado, quem a preside é o presidente do Supremo Tribunal Federal, o ministro Ricardo Leão, que está lá para zelar pela legalidade. Então não tem essa possibilidade dessa terceira instância. E o Supremo Tribunal cometeu um ativismo que causa enorme insegurança jurídica. Criou um segundo momento de admissibilidade do processo de impeachment no Senado. Ou seja, o processo de impeachment, a admissibilidade é na Câmara, que é a casa do povo. O Senado é a casa do poder. Então, quando a Câmara decide, o Senado tem que julgar o mérito, não a admissibilidade. Então, é esse ativismo judicial que tomou conta do Supremo Tribunal Federal, que está legislando, não pode. O Supremo Tribunal Federal é o guardião da Constituição, não foi eleito para fazer leis e para agir supletivamente ao Congresso Nacional. Vamos agora à boa notícia do dia para o Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Rio Grande do Sul, CAU-RS. A boa notícia do dia. Oferecimento CAU-RS, Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Rio Grande do Sul. Estudantes de arquitetura e urbanismo de todo o país estão convidados a participar do concurso da projetar.org. O concurso prevê a elaboração do projeto do novo pavilhão brasileiro na Bienal de Veneza. O evento ocorre a cada 2 anos na Itália desde o final do século XIX e é instalado em numerosos pavilhões que representam artistas dos diferentes países convidados. O objetivo do concurso é contribuir para o aperfeiçoamento, formação e divulgação do portfólio dos estudantes de arquitetura e urbanismo do Brasil. As inscrições estão abertas e mais informações podem ser obtidas em www.caurs.gov.br. Manifestação que vem de Erechim, do senhor Jorge Lisboa Gelzer. Seja qual for o resultado de domingo, na segunda-feira teremos uma sociedade em maior desarmonia ainda. As discussões próprias nos regimes democráticos têm de merecer destaque sem agressões. A democracia jamais ditaduras de esquerda ou de direita. A democracia não existe para gerar ódio. A intolerância é incompatível. O senhor Jorge Lisboa Gelzer. Me permita fazer uma observação, assim, e assim, eu vou ter a petulância de discordar do professor Ives Gandra Martins. Evidentemente, quando se diz que não há impedimento de vice-presidente da República, é porque o vice-presidente da República não pratica nenhum ato como vice-presidente da República. Mas o vice-presidente da República pratica atos de presidente da República em exercício. Quando substitui. Evidentemente. Uhum. Fora esses casos. Todos os atos que ele praticou e os quais ele pode ser objeto de impedimento é de presidente da República em exercício. Porque senão nós teríamos a seguinte figura. Suponhamos a presidente da República se ausenta do país por uma semana. Claro. E o vice-presidente assume a presidência da República. Ele pode ou não ser responsabilizado pelos atos que ele pratica nesse período? Evidentemente que sim, porque ele os pratica como presidente da República em exercício do cargo. No exercício do cargo. Então, ele não está sendo responsabilizado nesse, acredito eu, que nesse processo, nesse pedido de impedimento, não é por ser vice-presidente da República ou por atos que ele praticou como vice-presidente. Por atos que ele praticou como presidente em exercício. Para mim não deixar mal, para dizer que tu discordou, não discordou. Na presidência em exercício. O conferencista. Agora, isso é o seguinte. Só me permita concluir aqui. Claro. Evidentemente, assim, ó, ele pode praticar aí crimes de responsabilidade? Pode.
é responsabilidade dele ver os crimes, mesmo que seja a ordem da presidente em exercício, que deve ver alguma harmonia, dizer, olha, eu deixei uns atos aí para tu assinares. Diz, olha, opa, isso aqui é crime de responsabilidade, não vou assinar, vou esperar que tu voltes, o problema é teu, não assino. Ou se ele assinar, a responsabilidade é dele, não é de quem deixou o cargo. Ele pode, e ficou uma semana fora. Ele pode ser empichado até pelo Supremo Tribunal Federal, se ele cometeu um delito de natureza penal, e se ele estiver no exercício do cargo. O que ele faz referência é ao pedido que está lá com o Marco Aurélio, onde não estariam presentes esses requisitos que foram alegados. Agora, óbvio, um vice-presidente também assume o lugar do presidente. Claro. Bom, neste caso específico, pode. O telespectador... Mas me parece que não é o caso que está. Não que eu ache que o tema seja uma maravilha para deixar. Telespectador Denis Filber diz, deputada Anny Ortiz, a senhora sempre terá um meu voto. Olha aí. Muito obrigada, Denis. Muito obrigada mesmo. Acho que a gente está passando por um momento na política que é muito importante para todos nós, nós que estamos no exercício de funções. E também quem está fora. E receber uma mensagem como essa, no momento que os políticos estão tão desacreditados, para mim é uma honra muito grande. Mas aquele telespectador anterior que falou sobre a violência das opiniões, etc. tal, nós estamos vivendo um momento tão maluco, não repercutiu muito na mídia. Um professor da URGS, procurador da República, entrou numa sala de aula de um colega seu que estava lecionando, para arrancar uma bandeira de uma aluna que era contra a Dilma, porque embaixo na URGS tinha uma manifestação pró-Dilma. Mas tu olha pessoas, e o professor Domingos, eu conheço aqui do Tribunal Regional Federal, homem cordatíssimo, equilibrado, simpático, tem as posições políticas, mas vocês imaginam a loucura a que as pessoas chegaram? Eu trouxe esse exemplo para ver assim, as pessoas enlouqueceram, querem se matar. Por mas tem muita gente que está incitando isso. E eu, inclusive, vi manifestações da própria presidente segue, Dilma. A vida segue, gente. Se deu, se não, foi, não, foi, não, mas, foi, não foi. Mas eu vi manifestações da própria presidente Dilma dizendo, olha, e nós não temos como conter, em outras palavras, ela quis dizer, nós não temos como conter as manifestações. Ou seja, e quem levou? Eu estou querendo que haja manifestações. E quem levou? Aquelas pessoas que estão na Praça da Matriz não foram para lá de livre e espontânea vontade, vamos acampar aqui. Eu fui para lá, conversei com algumas pessoas, o que vocês estão fazendo aqui? Não sei, nos trouxeram para cá e a gente vai ficar aqui até domingo. Não, então, se tem um lado que está incitando, nós sabemos qual é esse lado. Eu acho que em relação à ocupação da praça, para usar o termo da moda aí, é uma praça do povo, mas eu acho que o monumento tem que ser preservado. Não dá para embandeirar um monumento em homenagem a Júlio de Castilhos. A Unicred tem as melhores soluções para você ficar tranquilo e não é diferente na hora da sua declaração do imposto de renda. Por isso, conte com a Unicred para receber a sua restituição. Basta informar o número de banco 136 na sua declaração. Além disso, você pode financiar o pagamento do imposto de maneira prática ou antecipar a sua restituição. Unicred, mais valor para você. De Três Coroas, que é uma cidade belíssima, vem um e-mail do senhor Celso Silva, que faz uma longa consideração, dizendo que um bom governo cuida do interesse de seu povo, saúde pública, saneamento básico, e conclui dizendo que democracia deve ter leis e as mesmas devem ser respeitadas por todos da mesma forma. Os deveres também. O povo deve obedecer à lei como a democracia. Presidente, deputados, vereadores, prefeitos, ministros, alfabetizados, analfabetos, seja quem for, rico, pobre, deve estar sob o jugo da lei. Ninguém pode ser maior que a lei. A lei deve ser igual para todos. Opinião do senhor Celso Silva. Achei que ele estava discorrendo sobre a Suécia, mas quando ele falou alfabeto, ali, não é. Mas aqui na verdade, nós aqui estávamos conversando. Sim, pois não. O Celso, eu gostaria que ele tivesse razão, mas aqui no Brasil não. Aqui mas está falando da Suécia. Menos. Ele está falando da Suécia. Suécia, claro. E tem uma mas pessoa, alfabeto, tem uma pessoa que está acima da lei. Que é uma pessoa que nasceu em Aranjuns. Olha, que está ali ao lado, no Golden Tulip, comprando com cargos ou prometendo cargos, comprando com um dinheiro alheio, que é o nosso, na tentativa de virar alguns votos. Mas o Celso, eu vou dizer uma coisa, eu ainda fico com a definição do finado do meu avô, que era um homem muito sábio.
um bom governo é como uma boa digestão. Quando funciona, a gente não percebe que existe. O senhor Alexandre é o caso, Carvalho, né? Rodrigues diz, pela manifestação da bancada, há uma sinalização para o fim do presidencialismo de coalizão, que tenha negociata de cargos na sua gênese para poder governar. O senhor Alexandre Carvalho Rodrigues. Vamos agora à mensagem da Vinícola Laurentia. Santé. Champagne français. C'est brésilien. Laurenti. Vinhedos do Brasil. Aprecie com moderação. C'est brésilien. Notícia, hoje saiu um boletim do Fundo Monetário Internacional dizendo que o Brasil só voltará a ter superávit primário em 2020. Olha, eu acho que estão sendo otimistas, hein? Porque a nossa dívida total, que alcançou 3 trilhões, segundo expectativas, segundo previsões do Banco Central, vai a 3,3 trilhões no final deste ano. E essas projeções são sempre muito otimistas. Então, o problema é esse, né? Continua a emissão de moeda através, né, emissão de títulos e um descontrole, lamentavelmente, descontrole muito forte dos gastos, né? Quer dizer, a máquina pública gastando muito aquém daquilo que os contribuintes podem pagar, ou nós podemos pagar mais impostos ainda. E olha o quadro caótico que nós estamos, porque com esta liminar que foi concedida do Rio Grande do Sul, imagina como vão ficar as contas da União. Ah, já falo não, sobre isso. As contas da União... outro dia eu comentei aqui no programa mesmo. Nós não tínhamos completado 3 meses do ano e o impostômetro marcava mais de 5 bilhões de reais. Não é que a gente... Eu acho que o brasileiro não paga pouco imposto. Pagamos muitos impostos. Só que o nosso dinheiro não é bem aproveitado. Ou ele é bem aproveitado por alguns que tiraram o dinheiro do país e deixaram em algum paraíso. Sabe aquele país pobre, os Estados Unidos, sabe quantos cargos de confiança tem o Obama? Uhum. 4 mil. Sabe quanto tem o atual governo? Uhum. Teve os outros, isso vem dizendo, 113 mil. Esse é o explica um pouco, não? Não, é isso. Quero lembrar ainda que a Vinícola Laurentia está recebendo para visitações, degustações, hospedagem, almoços e jantares. O telefone para contato é o 51-9802-5395. O senhor Erasmo Batista Ruschel queria entender de onde tiram dados para concluir que as pessoas deixam de trabalhar para receber o Bolsa Família no valor médio de R$ 150. Não, as pessoas não deixam de trabalhar. Não. As pessoas não começam a trabalhar para não perder o Bolsa Família. Isso é fato. É só ele sair na rua, conversar com meia dúzia, que ele vai descobrir isso. Gente, isso qualquer um sabe. Ou estimula a própria informalidade, né? E estimula a própria informalidade. Eu sou de família... como diarista, como... evidente. Da iniciativa privada, do comércio. Tem muitas pessoas que não querem assinar carteira, para não perder o Bolsa Família. Ou casos, inúmeros casos, eu já ouvi dentro do gabinete. Uma história de, a gente quer montar uma cooperativa. Eu falei, bom, então vamos lá fazer a papelada, montar uma cooperativa. Ah, mas daí não dá, porque se todos participarmos da cooperativa, nós vamos perder o Bolsa Família. Isso é verdade. O PT criou um grupo de pessoas
enorme. Eu não vou falar uma geração porque isso é muito forte, mas tem um grupo que é absolutamente dependente do Estado. E mesmo que seja pouco, é o suficiente. Eu acho que isso que tá enraizado nas pessoas é o que faz a gente não evoluir como sociedade. Porque tu não pode aceitar, que nem ele falou, não sei o valor que ele disse, 70 ou... R$150. Na Bolívia. R$150, mas Bolívia, as pessoas estão satisfeitas. O Ministério Público, na Bolívia, o Ministério Público do Trabalho, é visceralmente contra a terceira, na Bolívia, contra terceirizações. Tu entra no Ministério Público do Trabalho, o ar-condicionado não funciona. Os funcionários estão sentados em cadeiras que não resistem a uma aferição ergonômica. E os serviços de limpeza e vigilância são todos terceirizados. Só na Bolívia, né? Se me entendem. Eu não sei, eu confesso assim, ó, que eu não tenho claro isso, até que ponto isso influi das pessoas procurarem ou não melhorar de vida, ou se as pessoas se contentam. Eu confesso que eu não tenho claro mesmo, eu confesso que eu fico na dúvida isso com o telespectador. Mas eu tive uma experiência que eu recordo disso. Uma oportunidade, o Ministério Público Estadual fez um convênio logo no começo do Bolsa Família para que a gente pudesse investigar alguns casos de fraude no Bolsa Família. Então, nós detectamos algumas coisas e algumas coisas chamaram a atenção. Então, porque a pessoa... arrumando emprego, ela precisa de alguma forma comunicar que arrumou emprego. Isso precisa ser comunicado para que ela pare de receber. Então eu lembro de alguns casos em que havia acumulação da pessoa trabalhando, recebendo ainda Bolsa Família, né? E a gente foi investigar isso a pedido, embora não fosse nossa atividade, nós fomos investigar isso. Então tinha algumas coisas assim da pessoa que acumulava o trabalho com Bolsa Família e era assim, ó, a explicação que era dada, assim, o sujeito estava em período de experiência. E aí, quando aquilo era confrontado e que era uma ilegalidade, era uma fraude, você dizia assim, bah, mas eu me lembro de um zelador que o cara arrumou o trabalho e recebia a Bolsa Família e era zelador assim, mas eu estou em período de experiência e se eu não for, eu largo Bolsa Família, aí eu tenho que ficar tanto tempo desempregado para receber o Bolsa Família de novo, e se eu não for confirmado, eu perdi os dois, perco o emprego e perco o Bolsa Família. Então, o emaranhado disso não é fácil, sabe? Não é de fácil solução isso. Então, tem uma dificuldade aí que é... De Uruguaiana, o senhor Edson Leiria pergunta se Michel Temer não corre o risco de ser cassado depois de assumir via Supremo Tribunal Federal. Quem responde ao senhor Edson Leiria, muito obrigado pelo seu e-mail. Um abraço à fronteira que acompanha o Pampa Debates. Eu acho que foi bem referido. A controvérsia vai se estabelecer sob o seguinte prisma. Ele praticou atos no exercício do cargo que podem levá-lo ao impeachment. Ele era o presidente da República naquela época. Bom, aí poderá acontecer. Se considerarem que aquele período, que aquela passagem não praticou esses atos, ele não vai ser cassado. A controvérsia é essa. Eu acho que o ministro Marco Aurélio errou quando disse que o presidente da Câmara estava obrigado a processar os pedidos de impeachment que vieram aí. Nós temos assim, dezenas de pedidos de impeachment que não foram processados. Isso é prerrogativa, decisão, prerrogativa do presidente da Câmara. Aqui houve uma interferência indevida do Supremo. Senhor Adelar Freitas. Mais uma. Eduardo Cunha é meu bandido preferido. A crise econômica poderá acabar em breve. A crise política sem previsão de acabar. O PT criou o eles e nós, e os seus convertidos levará o terror para as ruas. E agora que é paz. O Brasil está falido, assim como o Rio Grande do Sul. O Brasil não melhorará sem sofrimento de todo mundo. Quando mexerem nas benesses, as corporações param tudo. Opinião do senhor Adelar Freitas. Burdi. Pois não. O problema dessa luta... do PT para permanecer no poder, não reconhecendo todos os problemas causados exclusivamente pelo partido, é a massa brutal de empregados e dependentes do partido que eles criaram. Imagina, sob o ponto de vista emocional, um indivíduo, um sindicalista, com pouca possibilidade de ser milionário, chegar a presidente da maior companhia brasileira, quiçá da América Latina, tendo ao seu lado vários outros sindicalistas, diretores dessa mesma empresa. Se imagina que ato de irresponsabilidade
cometido pelo partido chama pessoas com nível intelectual não suficientes para exercício daquele cargo. E assim eles se meteram em todos os caninhos da República. Todos. Não existe lugar onde não tenham este tipo de gente trabalhando. Não podem perder, eles estão desesperados, desesperados. Porque pode ser que o novo governo passe a descobrir uma quantidade de falcatruas inimaginável, havendo um risco do líder máximo, ser preso. Este é o problema. E aí acabou o PT. O senhor José Costa diz que bancada maravilhosa, além de todos serem craques de primeira linha, a deputada prova mais do que nunca que uma mulher bonita pode ser inteligente. Para os petistas que agora estão criticando o senhor Michel Temer, o PMDB... Mas as duas coisas são compatíveis, né? E aí faz uma... Para os petistas que agora estão criticando o senhor Michel Temer e o PMDB, e entre parênteses acrescenta, não gosto de ambos, resta dizer que foram eles, os petralhas, que os colocaram onde estão. Opinião do senhor José Costa. Há uma informação que colhi... Saindo um pouquinho da área da política, doutor Pereira Lima, o Brasil tem 1.113 casos confirmados de microcefalia. Informação de hoje, 1.113 casos. Só? Ao todo foram 7.015 notificações, mas com a comprovação, segundo o Ministério da Saúde, 2.066 casos foram descartados. Outros 3.836 casos ainda estão sendo investigados. Informação oficial do Ministério da Saúde. Só que a manchete ou o título citado foi assim, Burdi. Eu estou lendo aqui. Brasil tem 1.113 casos... Confirmados. Confirmados de microcefalia, segundo o Ministério da Saúde. Tem muito mais, né? De microcefalia. Agora, se fosse assim, vírgula, causada pelo vírus tal, é outra coisa. Eu acho que isso é uma referência... do fator etiológico sendo esse vírus. Sim. Sim, mas não é a manchete. Mas é que a notícia ela é extensa, então ele pegou um excerto da notícia para... Não, o título diz isso. Não, o título que chamou, porque podia ter colocado, causada pelo Zika vírus, aí é uma outra coisa. O senhor Dilson Pinto se identifica como estudante de direito, boa noite, debatedores, não adianta só tirar Dilma, o sistema todo está podre, devem todos sair, fazer uma limpa. É o Pinto? Câmara... Senhor Dilson Pinto. Mas Pinto, primeiro tem que tirar o tumor. Depois uma renovação. E isso só com eleições já. Não vamos nos enganar. Primeiro tira o tumor. Só a saída de Dilma não resolverá. E Temer não pode continuar. Mas ele não está. Não. Como continuar o quê? Como? Se ele não está... Não, primeiro que... Ele não está, o Temer não está. A nossa vontade de... Uma coisa é a gente ter vontade de eleições gerais, eu acho que poderia. Agora, elas vão acontecer? Não tem como. Não vão acontecer. Agora, o primeiro passo... Se tirar o Temer, assume a presidência da República, o Cunha. Ah, não adianta só tirar Dilma. Não, mas aí ele está obrigado a convocar eleições. Mas tem que tirar Dilma, é que são frases diferentes. Até os dois anos. Ele está obrigado a convocar eleições. Sim, mas presidirá o país nesse interstício. 60 dias. Imagina. Mas não são questões diferentes. Imagina. O Brasil precisa limpar, muitos precisam ser excluídos, varridos da política, sim. E isso inclui a presidente Dilma. Dona Débora, a Trip, parabeniza... O doutor Luiz Pereira Lima, dizendo que ele abrilhanta o programa com conhecimento enriquecedor. Apoio o seu discurso. Já da deputada Ana Ortiz, em relação à deputada Ana Ortiz, tem discordância. Doutor Eduardo. Não, só para esclarecer o telespectador, para que aconteça eleições gerais, é preciso emenda constitucional. E emenda, precisa uma emenda constitucional que acabe com os atuais mandatos e convoque eleições gerais. Porque senão as eleições estão previstas na Constituição e elas vão acontecer só em 2018. O senhor constitucionalmente previstas. O senhor Mauro Cohen, de Cachoeirinha, por que é toda essa repulsa contra o separatismo? Se fizéssemos um novo país com os três estados do Sul, eles trabalhariam para sustentar o resto do Brasil. E assim acabaria com a baderna do PT, que desde a época do Lula... era sindicalista e tal, então... Tá. Mas então não tem gente dos partidos aqui no Sul, então, na segunda tese dele? Como? Segundo a tese dele, só tem... 99% da bancada... Desculpa, não peguei. Ele defende o separatismo. É, eu preciso dizer uma fora coisa. Dessa. Eu preciso dizer uma coisa. Inclua fora disso. O telespectador precisa... Nós precisamos reconhecer uma coisa. Se os portugueses têm um mérito
foi a unidade que eles deixaram na América. Dá uma olhadinha na América espanhola, a fragmentação que ela teve, as dezenas de países que saíram dali. E olha a América portuguesa, que acabou só com o Brasil. Se há uma coisa que nós temos que nos orgulhar, é da unidade de território e língua. O senhor, vamos manter assim. O senhor Antônio Carlos Costa de Gramado pergunta: se aprovado o impeachment, pode vir a surgir uma emenda constitucional dando 4 anos de mandato para Michel Temer, com a desculpa de que os primeiros 2 anos foram do PT e não do PMDB? Não, sem chance. Não há cláusula da Constituição que não pode não ser. Não há. As eleições, elas têm temporalidade. Isso é a teoria da conspiração. Não. Agora, ali quando falaram de eleições gerais, eles querem dizer, a maioria dos senadores, eles querem dizer eleições para presidente, não a concomitância de eleições municipais, estaduais. Eu não entendi. Quando as pessoas querem... Não, maioria das pessoas, não só para presidente, para tudo, presidente, senador... Mas quando as pessoas falam, a maioria dos telespectadores diz assim, eu quero eleições gerais, eles dizem assim, eu quero que saia Lula, eu quero escolher um presidente, que saia não quero Temer, eu quero um presidente novo. Eles estão satisfeitos, o resto segue seu ritmo. Não, mas é que está tudo contaminado. Não adianta tu ter só uma eleição para presidente. Eu sei disso, quer dizer, mas a maioria das pessoas se daria por satisfeito com esta solução. Sim, só que as pessoas têm que entender primeiro que não vai ter outra eleição, porque isso não está previsto. Eu não tô dizendo, e como é que a gente vai esperar que o Temer, depois do áudio dele, depois de toda a manifestação que ele faz, o Temer vai apresentar um pedido de novas eleições presidência? Não, eu só estou dizendo que as pessoas que se manifestam se dariam por muito satisfeitas se tivesse essas que fazem eleições gerais, as vezes que eles conceituam seriam essas eleições. Mas não vai acontecer, eu também concordo. Vamos agora ao ponto final. Ponto final. Oferecimento Produtos Gimo, qualidade comprovada. SPC, a maior rede de recuperação de crédito do Brasil. Ponto final da deputada Anne Ortiz. Bom, meu ponto final, eu quero colocar que, independente do que aconteça agora no domingo, que eu acredito que vai acontecer o impeachment da presidente Dilma, nós devemos não esquecer da Operação Lava Jato, que vai continuar, independente do presidente, se vai ser a Dilma ou se vai ser o Temer, mas a operação vai continuar. Mas, principalmente, uma operação, um juiz que prende corrupto, ele não elege o honesto. Esse é o recado que eu quero deixar para todos os telespectadores, que cada um também faça o seu dever de casa, onde o juiz prende o corrupto, mas nas próximas eleições, e esse ano tem eleições municipais, que cada um saiba em quem vai votar, porque o juiz não elege o deputado, o vereador, o prefeito, o presidente honesto. Deputada Anne Ortiz, biscoito Zezé de Pelotas. O senhor Aildo Luz diz, quem está defendendo o PT são os sem terra, os que têm Bolsa Família, os sem terra não trabalham, ficam invadindo as terras alheias e os do Bolsa Família ficam satisfeitos com R$150 e roubando do povo que trabalha. Manifestação do senhor Arildo Luz. Ponto final, doutor Pereira Lima. Tão meditativo hoje. Está introspectivo. Não. Apesar, eu vou meter aqui na seara alheia, apesar do STF ter feito de tudo para alterar o ritmo do impeachment, feito de tudo, o que sabia e o que não sabia, mesmo assim há uma chance grande, que a grande maioria do povo brasileiro espera que passe. E é mentira dizer que o Brasil está dividido. O Brasil não está dividido. São 4 para cá e 1 para lá. Isso não é divisão. Não foi o que as eleições mostraram. Não, as eleições passadas. Passadas. As eleições passadas. Sim. Mas hoje, todos nós sabemos, as pesquisas mostram, inclusive nas manifestações de rua, que a grande maioria do povo quer o impeachment da presidente da República e banir o PT do mando do país. O senhor Christian Brandt concorda com a manifestação do Dr. Pereira Lima, dizendo que o PT precisa sair, seja quem for que assuma depois, o país precisa de algum tipo de mudança. O mercado somente irá reagir mediante essa possível mudança. Esse pessoal que se instalou no governo já mostrou que não tem condições de gerir. A senhora Dilma nunca foi a gerentona de nada. Sabemos de onde essas pessoas vieram. Segunda-feira será um novo amanhecer. Opinião do senhor Cristiano Brandt. E aqui,
produtos Zezé de Pelotas. De Pelotas, hein? De Pelotas. O ponto final do doutor Eduardo Lima Veiga, por favor. É, eu vou me associar aos que já falaram e acho que o impeachment é inevitável. É, ele vai acontecer. Eu tenho um pouco de receio da segunda-feira, do que vai acontecer. Eu tenho a impressão de que haverá mesmo, nós vamos ficar com algumas sequelas disso, não será uma transição tranquila, mas também acho que nós precisamos que aconteça alguma coisa, porque o país precisa reagir. E o governo que está aí não demonstra mais capacidade nenhuma de reação e a economia precisa andar para frente. Nós precisamos de alguém que nos mobilize nesse momento e faça algumas modificações para que nos tire desse imobilismo no qual nós estamos. Agora, no café final. Muito obrigado. Biscoitos Zezé, os preferidos lá de casa. Biscoitos Zezé. O senhor Silvio Bernardes diz, enquanto a quadrilha dos Petralhas leva a bala da quadrilha dos Coxinhas, quem vai levar bala, como sempre, é o Zé, o velho Zé de sempre. Derrubados os Petralhas do poder, esvazia a Lava Jato e todos os ladrões serão absolvidos para continuar metendo a mão. Então, o senhor Silvio... Não melhora a Lava Jato. Lava Jato vai ser incrementada, porque não vai ter o óbice petista para isso. Não, a Lava Jato não vai parar. Isso aí não tem como... Bem, Nestor Rein, o seu ponto final... Repasso, porque eu ouvi e gostei. Zezé, momento de pensar no Guimarães Rosa, que dizia o seguinte: a curcunda dos tolos é o poleiro dos espertos. Então, nessa hora em que se fala tudo isso que falamos aqui, eu concordo com a maioria das coisas que foram ditas, eu penso que as pessoas devem, para que se tenha certeza que os desígnios do Brasil, que as pessoas façam demonstrações sobre os seus pendores, de forma pacífica, que aquele meu vaticínio não seja confirmado, que pós votação do impeachment nós não venhamos a sofrer essas sequelas que eu, lamentavelmente, pessimista que sou, acho que vamos sofrer, mas... Como alguém disse aqui, nós temos que passar por isso. Temos que passar por esse trauma. Lamentável, mas inevitável. O senhor Henrique Vieira, de Porto Alegre, diz... Roberto Jefferson afirmou no programa Roda Viva que Lula, em breve, acertará suas contas com a justiça, sendo apartado da vida política brasileira. O que que a mesa pensa a respeito? 30 segundos. Quem se habilita? Eu não tenho dúvida nenhuma de que ele vai... A história toda está muito mal explicada, né? Está visto de que ele tem contas a ajustar e isso vai. E ele é o pai de tudo. Sim, não tem dúvida nenhuma de que... Ele é o pai de todos. Os indícios são reveladores. Por exemplo, aquelas viagens... Aquelas viagens com jatinhos empreiteira, foi uma coisa... Mas quem é que está pagando a estadia dele? Só quer estadia no Golden Tulip. Quem está pagando? Deve ser o PT. O senhor Carlos Pereira diz... Fundo partidário. Pergunta, sabem o que vai acontecer? Dilma vai ser afastada, Temer vai criar um super time no governo, porém o Brasil está na UTI e serão necessários remédios muito amargos. Como o povo é burro, vai achar que piorou e vai votar nas esquerdas em 2018 novamente. Doutor Eduardo, só quero fazer uma correção nas esquerdas, porque o PPS não é um partido de esquerda e está fora do governo desde 2004. Não acompanha o governo do PT. Inclusive, alguns partidos de direita estão deixando agora o governo. Então, falar em esquerdas e direitas dentro, comparando com o PT, é muito errado. Eu acho que a gente tem que falar em PT, em corruptos. E não fazer esse discurso ralo das direitas, da direita e das esquerdas. Chegamos ao final do programa. Agradeço a todos que nos acompanharam. Peço desculpas, porque tem aqui contei mais de 40 e-mails que não houve tempo para apresentar. Agradeço aos convidados. Muito obrigada, deputado estadual Orlando Ortiz, doutor Pereira Lima, doutor Eduardo e Nestor Rein. A seguir, Pampa Notícias com Vera Armando e logo depois, Atualidades Pampa com Magda Beatriz, Carla Krieger, Marlin Barcelos, Gustavo Vitorino e Chicão Tofani. Até amanhã. Pampa.
Pampa Debates. Oferecimento GBUX, Previdência e Seguro de Pessoas. A proteção certa para a sua família. Unimed Porto Alegre, cuidar de você. Esse é o plano. E Biscoito Zezé, carinho que vem de família.